Então, aqui, por exemplo, no VS Code, é aquele primeiro programa novamente, desta vez no contexto de um editor de texto. Eu poderia compilar isso com make hello. Vamos usar o próprio compilador manualmente, e veremos daqui a pouco por que estamos automatizando o processo com make. Então, eu vou executar hello.c. Então, é um pouco diferente como o compilador é usado. Ele precisa saber explicitamente como se chama o arquivo. Eu vou executar clang, hello.c, enter. Nada parece acontecer, o que, de um modo geral, é positivo, porque nenhum erro apareceu. E se eu fizer ls para listar, você verá que não há um arquivo chamado hello, mas há um arquivo curiosamente chamado a.out. Esta é uma convenção histórica. E este é apenas o nome de arquivo padrão para um programa que você mesmo pode compilar manualmente, usando o próprio clang. Vou agora chamar a atenção que este é um nome meio estúpido para um programa. O .a.out funciona. Mas se você realmente quiser personalizar o nome de seu programa, podemos apenas recorrer ao make. Ou podemos fazer explicitamente o que o make está fazendo por nós. Acontece que alguns programas, entre eles aqueles que têm suporte ao que são chamados de argumentos de linha de comando, e mais sobre isso mais tarde hoje, mas essas são literalmente palavras ou números que você digita no seu prompt após o nome do programa, que apenas influencia seu comportamento de alguma forma, modifica seu comportamento. E acontece que, se você ler a documentação do clang, você pode realmente passar um traço ou para a saída, um argumento de linha de comando, que permite especificar explicitamente como você deseja que seu programa de saída seja chamado. Então, você vai digitar o nome do arquivo que você realmente deseja compilar, do código-fonte ao código da máquina. Pressione o Enter agora. Novamente, nada parece acontecer. Eu digito ls e aí está. Mas ainda temos o antigo a.out, porque eu não o apaguei ainda. E eu tenho hello agora. Então, .bar hello, e aí está. E eu vou remover esse arquivo. Eu poderia, é claro, recorrer ao uso do Explorer do lado esquerdo, que tem o hábito de fechar só para nos dar mais espaço para ver. Mas eu poderia clicar com o botão direito do mouse em a.out se eu quiser me livrar dele. Ou, novamente, vamos focar na interface de linha de comando. Eu posso usar? Alguém lembra? Nós realmente não usamos muito. Mas qual comando remove um arquivo? Isso, rm para remover. Rm, a.out, enter. Remover arquivo normal, a.out, y para sim, enter. E agora, se eu fizer de novo, aí está, feito. Tudo bem, então vamos agora aprimorar esse programa para fazer a segunda versão que já fizemos. Quero incluir também o cs50.h, para que tenhamos acesso a funções como getString e afins. Vamos lá então, string, getString, qual o seu nome, ponto de interrogação. E agora vou dizer hello para esse nome com o nosso %s para espaço reservado, vírgula, nome. Então, essa foi a segunda versão do nosso programa da última vez, compilando com make hello. Mas note a diferença agora. Se eu quiser compilar essa coisa eu mesmo com clang, usando essa mesma lição aprendida, vamos tentar. clang-o hello. Apenas para que eu obtenha um nome melhor para o programa, hello.c, enter. E um novo erro aparece, que alguns de vocês podem ter encontrado por conta própria. Então, é um pouco arcano aqui. E há essa menção de um caminho de aparência enigmática com temp para temporário. Mas de alguma forma, meu problema está em main, como podemos ver aqui. De alguma forma, relaciona-se com hello.c, mesmo que não tenhamos visto isso na última vez em sala de aula. Mas há uma referência indefinida para getString, como se getString não existisse. Agora, seu primeiro instinto pode ser, bem, talvez eu tenha esquecido cs50.h. Mas é claro, eu não esqueci. Essa é a primeira linha do meu programa. Mas acontece que o make fazia alguma coisa por nós todo esse tempo. Basta colocar cs50.h, ou qualquer arquivo de cabeçalho na parte superior do seu código, e isso apenas ensina ao compilador que uma função existirá. Ele pede ao compilador para confiar que eu vou, eventualmente, conseguir implementar funções como getString e cs50.h e stdio, printf nele. Mas esse erro aqui, algum tipo de comando de vinculador, está relacionado ao fato de que há um processo separado para realmente encontrar os zeros e uns que o cs50 compilou há muito tempo atrás. Que os autores deste sistema operacional compilaram para você há muito tempo, na forma de printf. Precisamos, de alguma forma, dizer ao compilador que precisamos vincular o código que outra pessoa escreveu, o código de máquina real que outra pessoa escreveu e depois compilou. Então, para fazer isso, você teria que digitar traço lcs50, por exemplo, no final do comando. Então, além disso, dizer ao clang que não só você deseja gerar um arquivo chamado hello, e você deseja compilar um arquivo chamado hello.c, você também quer citar o link em um monte de zeros e uns que implementam coletivamente getString e printf. Então, agora, se eu pressionar enter, desta vez ele compilou ok. E agora, se rodar, .bar hello, funciona, como na semana passada, assim mesmo.
Mas honestamente, isso vai ficar muito tedioso. Veja, já apenas para compilar meu código, eu tenho que executar clang-o, hello, hello.c, lcs50, e você vai ter que digitar muito mais coisas também. Se você quisesse usar uma biblioteca matemática como para usar essa função, você teria que fazer -lm, normalmente, para especificar que você quer bits matemáticos que outra pessoa compilou. E os comandos ficam cada vez mais longos. Então, daqui para frente, não teremos que recorrer ao clang em si, mas o clang é de fato o compilador. Esse é o programa que converte do código fonte para o código de máquina. Mas vamos continuar a usar o make porque ele apenas automatiza esse processo. E os comandos só vão ficar mais enigmáticos quanto mais sofisticados e mais recursos os programas do ano inteiro ficarem. E make, novamente, é apenas uma ferramenta que faz tudo isso acontecer. Vamos parar para ver se há alguma dúvida antes de darmos uma olhada mais abaixo do capô? Sim, na frente. O que significa -lcs50? Voltaremos a isso visualmente em algum momento. Mas significa vincular nos zeros e uns que coletivamente implementam getString e printf. Mas veremos isso visualmente em um segundo. Sim, atrás de você? Pergunta muito boa. Como é que eu não precisei vincular stdio? Porque eu usei printf na versão 1. O stdio é apenas literalmente tão padrão que é integrada, que funciona livremente. CS50, é claro, não é. Ele não veio com a linguagem C ou o compilador. Nós mesmos o escrevemos. E outras bibliotecas, mesmo que possam vir com a linguagem C, elas podem não ser habilitadas por padrão, geralmente para fins de eficiência. Assim, você não está carregando mais zeros e uns na memória do computador do que precisa. Então, o stdio é especial. Outras perguntas? Sim? Ah, o que significa o -ou? Então, -ou é a abreviação da palavra inglesa output. Então, -ou está dizendo ao clang, por favor, produza um arquivo chamado hello, porque a próxima coisa que eu escrevi na linha de comando foi clang-ou hello, o nome do arquivo, então -lcs50. E é aqui que esses comandos ficam bastante arcanos. É apenas através da memória muscular e da prática que você vai começar a lembrar quais são os outros comandos que você... quais são os argumentos de linha de comando que você pode fornecer aos programas. Mas já vimos isso antes. Tecnicamente, quando você executa o make hello, o programa é chamado make. Hello é o argumento de linha de comando, e é uma entrada para a função make, digitada no prompt, que diz make e o que você deseja fazer. Mesmo quando eu usei rm um momento atrás, eu fiz um rm de a.out. O argumento de linha de comando lá foi chamado de a.out e está dizendo ao rm que o exclua. É totalmente dependente dos programas para decidir quais são as suas convenções, se você usa -isso ou -aquilo, mas veremos com o tempo quais realmente importam na prática.